Beleza, meus parças! Como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Eu espero que vocês estejam melhor ainda. Pessoal, cheguei aqui pra trazer mais um episódio aqui da Master Liga do Barcelona, tá bom? Se puder deixar o gostei logo no início, eu já agradeço. Se inscrever no canal aqui, pois estamos chegando finalmente a 3 mil inscritos. Eu espero ainda, a meta desse ano é subir muito mais, tá bom? Espero chegar muito ainda, mas vamos com calma, com fé em Deus nós chegamos lá, tá bom, pessoal? Uma coisa que eu irei falar aqui pra vocês, já pra deixar bem claro, é que talvez essa seja a última temporada do Barcelona. Não vou me aprofundar tanto como eu me aprofundei na Master Liga do Corinthians, já estamos chegando em 2021 lá. Hoje nós terminamos aqui a Master Liga do Barcelona, hoje não, tá bom? Nós terminamos daqui uma temporada. Terminamos uma temporada aqui e depois nós vamos iniciar outra Master League ou outro modo carreira ou outra série aí de FIFA. Tem uma coisa bem bacana que eu estou planejando pra vocês, tá bom? Porque eu não vou me aprofundar tanto. É a chance de nós, nessa temporada, dar a volta por cima, beleza? Se não dá, também tá beleza, ok? Mas a Master League do Corinthians, por que eu tô me aprofundando tanto? Por que, Thiago? Por que? Cara, primeira coisa muito importante é que eu quero fazer uma coisa diferente para vocês, que é fazer uma Copa do Mundo e uma Master Liga chegando em 2022, que será no Qatar, e eu estou na seleção brasileira, por isso que eu estou me aprofundando. Teve agora a chance de eu também treinar a seleção brasileira aqui, mas eu falei, vai ser muito repetitivo. Aqui cada coisa é uma mudança. Aqui é uma chance de dar uma reviravolta, ganhar uma Champions League, ganhar um campeonato espanhol, o que seja, mas dar uma segunda volta, uma segunda chance pra nós saber que todo mundo tem uma segunda chance. Cada Master League é uma coisa, tudo bem planejado que eu faço aqui, como eu sempre falei. E pessoal, é o que eu falei, cara. Na Master League do Corinthians todo mundo tá continuando, todo mundo tá apoiando, e eu vou chegar lá 2022 pra trazer uma Copa do Mundo pra vocês. Será sensacional uma Copa do Mundo na Master League. Eu não sei, é muito difícil quem grava no YouTube chegar assim, porque são 4 temporadas, tá bom? Mas eu estou chegando lá com fé em Deus, tá bom, pessoal? Nós vamos depois ir mais rapidamente, nós chega lá. Hoje nós iremos jogar 2 partidas, o início da Champions League, e no próximo episódio nós já joga 3 partidas, jogando um clássico contra o Real Madrid e um jogo contra o Slavia. Beleza? Vamos então para a partida, vamos jogar fora de casa. De Bruyne vai jogar já, número 17, De Bruyne. Tá na hora dele jogar, mas vamos ver aqui, tá bom? Ele vai jogar, velho, no lugar aqui do Arthur. Beleza. É isso aí. Ele vai ser o meio de ligação. Dá pra ele ser meio atacante. Ok. Então, beleza. Um timaço. Não tenho que mudar. E uma coisa, velho. Caímos no grupo da morte. Então, vamos ter que jogar muita bola. Beleza? Vamos lá, então. Barcelona contra Liverpool. Prepara o seu coração. Vem com o Thiagão. Grande jogo aqui. O Barcelona vai ir com a camisa aí. Número 2. Todo verde, amarelo, sei lá. Estragado aí, amarelo estragado, verde estragado, não sei, tá bom? O jogo será em Anfield e lembrando que é o grupo da morte, com Barcelona, Liverpool, o atual campeão da Champions League, PSG. Anfield, estádio do Liverpool, prepara o seu coração, o Liverpool dá a saída. Cara, vamos com calma, chegou a hora de estrear na Champions League. É esse mesmo time Barcelona que vai estrear na Champions. Ai, meu amigo. Velho, eu não sei nem o que falar. Mas o que, Thiagão? Esse clube aqui. Esse clube aqui, velho. Caiu na fase de grupos da Champions League. E hoje, Deus é assim. Os deuses do futebol são muito assim. Agora nós temos a chance de jogar a Champions League novamente. Thiago caiu na fase de grupos com times muito fracos. Só que agora nós caímos no grupo da morte. Nós iremos ver todos os grupos, mas não vai ter um grupo mais difícil do que Barcelona, Liverpool e PSG. Liverpool e PSG que nós iremos enfrentar, não vai ter. E vem o Barcelona já, olha a chance do gol. Bateu pro gol! E o goleirão foi buscar.
O Barça começa bem, o Barcelona sabe que vai ter que ganhar todas as partidas que der, porque não vai poder deixar para a última hora para se classificar. Lembrando que nós caímos na fase de grupos em live, ao vivo, eu e você do lado, conversando, e nós fizemos um empate grotesco, ruim demais, contra o Galatasaray por 0-0 e caímos na Champions League. Olha o Barcelona, olha a chance do gol. Passou o Barcelona, um belo drible. Olha a chance do gol. Pega ele. Gol do Barça. Suárez. É isso. Isso é Barcelona, isso é raça, isso é chute forte no ângulo, isso é golaço, isso são estrelas, isso é Barça, isso é Champions League, Liverpool 0, Barcelona 1, o Thiago demonstra para o mundo que ele sim, ele entende sobre futebol, e para quem achava que não, cara, desculpa, mas eu vou falar, quem achava que não, se fudeu, porque o Thiago entende sobre táticas, porque o Thiago hoje está fazendo o Barcelona ganhar uma partida importantíssima em um primeiro partido aí, fora de casa em Anfield, no grupo da morte. Olha a chegada do Mohamed Salah! Gol de falta! Velho, não tinha o que fazer. Um gol de falta, um gol de longe, longe. E o Barcelona ainda vai tentar, sim, 66 minutos. Mas um empate em Anfield é muito bom. Mas eu vou botar pressão. O Liverpool não vai começar a mandar no jogo, não. Porque aqui é Barcelona. E vem o Barça! Ah, impedimento. Olha o Barcelona, leva a bola. Agora é a chance do Barça fazer o segundo gol. E chance boa com o Paulo Dybala. Achou De Bruyne. É a estreia do garoto. Número 17. Driblou bem. Do Barça. Sabe de quem? Número 17, mostra o coração, vocês pediram e eu atendi, coloquei o número dele, 17, o Barcelona vai ganhar essa parada, o Barcelona vai mostrar para o mundo do que se trata. O De Bruyne fez um golaço em sua estreia, o Suárez tentou ali tocar ali pro Sadi. Roberto Corrêa, não deu certo e vai acabar. Agradecer aos deuses do futebol pela uma bela vitória do Barcelona. Pela uma bela vitória do time do Barcelona. O juizão vai apitar. Vai acabar a partida e tá lá. Fim de papo, Liverpool 1, Barcelona 2. Grupos aí, todos times já se enfrentaram. Vamos ver então todos os grupos. Grupo A, Real Madrid, Milan, Manchester United e aí a AEK. Grupo complicado também, grupo forte, mas o Milan já é um time menos... agora não é um time tão forte como os três que estão lá. Então continua sendo o grupo da morte. Juventus, Atlético de Madrid e o Olympique Lyonnais. Tá bom? Ok. Grupo C, Villarreal, Tottenham, Galatasaray e Benfica. Grupo D, Bayern... Munique, né? Bayern de Munique, Locomotivo, Antwerp e Ajax, tá bom? Grupo Inter de Milão, Schalke 04, Sparta Moscou e Brøndby. Grupo F, Valência, Manchester City, Celtic e Besiktas. Grupo G, Sport,
Portugal, Basel, Olympique Marseille, Shakhtar Donetsk e o último grupo, o grupo H, PSG, Barcelona, Liverpool, Slavia Praga, beleza? O PSG venceu por 5-1 do Slavia e o próximo jogo será contra Slavia. É a chance também de nós meter goleada e subir ainda mais ainda, ok? Grande jogo pra você acompanhar. Prepara o seu coração. Vem curtir com o Thiagão. Começa Barcelona contra Valência. Grandes jogos aí, grande jogo. Pessoal, vamos lá. Vamos lá para uma grande partida entre Valência e Barcelona. O Mina tentou dar de bicicleta. Vai ser uma emoção. Primeira partida fora de casa do Barcelona na La Liga. Vai ser contra o gigante Valência. E Barcelona que está bem. Está indo bem com 4 pontos. A bola. Olha o De Bruyne de novo. Olha o De Bruyne de novo. Gabriel tirou. O De Bruyne que tem uma partida e um gol. Tá jogando demais. O número 17, De Bruyne. Chegou. Cortou. Bateu. Gol. Número 17 faz o gol do Barcelona. Agora ele tem 2 partidas, 2 gols. O cara é foda, meu amigo. Valência 0, Barcelona 1. Barcelona atento, Barcelona insiste. Vai passar ali, quem é? É o Coutinho pra bater pro gol. Chutou mal também o brasileiro Coutinho. O Barcelona vem com o Paulo Dybala, olha a chance do gol. Dybala chegou, virou, tocou pra trás. Olha a chance do gol. Olha o gol. Gol do Barcelona, Felipe Coutinho. Daquele jeitão do Coutinho. Saiu no gramado dando aquele carrinho monstruoso. Fim do primeiro tempo com gols de De Bruyne e Coutinho. Barcelona vai vencendo Valência por 2-0. Se bota o gol. Partiu, bateu! Golaço pro gol! Luis Suárez, gol do Barça! O Barcelona faz 3-0 no Valência. Cara, é assim que o Barça tinha que jogar. Eu não sei se o Barcelona não queria o técnico Thiago por ser brasileiro ou estrangeiro, né? Eu não sei o que aconteceu. Porque o Barcelona tem que golear. Esses times espanhóis é baba pra treinar pra Champions League. Isso é goleada, tem que sair goleada mesmo. 3-0 pro Barcelona contra o Valência na casa do poderoso Valência. Do Barcelona, chega com Paulo Dybala. Tá amarelado Dybala, mas vai bater pro gol! Gol do Barça! Paulo Dybala faz o seu! 4-0 Barcelona contra o Valencia. O Barça goleia o Barcelona, goleia o Valencia por 4-0 aqui na La Liga. Olha o Barcelona com Pogba. Chegou bem Pogba. Levou a bola De Bruyne, tocou para Coutinho, bateu daqui! Pegou firme ali, espalmou na verdade o goleirão do Valência. Vem o Barça ali no cruzamento com o Messias. Olha a chance do Barcelona, a bola bate, a bola rebate, sobrou pro De Bruyne. Voltou pro Messi no cruzamento, não deu. É falta para o Barcelona fazer um gol. Pode ser o quinto gol, pode ser o gol de Messias. Pra ele não ficar de fora dessa festa. O vem Barcelona, o vem com o Messi. Ela deu muita curva, mas o Barcelona jogou bem. Vai golear o Valência. 4 para o Barça, 0 para o Valência fora de casa. Fim de papo, De Bruyne, Coutinho, Suárez, Dybala. Deixaram as suas marcas para o Barcelona sair vitorioso. Esse mais uma e cara, graças a Deus. Não tem, até aqui na máquina. Nunca tem um time imortal. Real Madrid na última temporada, velho. Eu pensei, porra, o campeonato espanhol só dá assim. O Real Madrid não perdia, pessoal. Real Madrid perdeu na primeira partida dele no segundo turno.
no segundo turno. E agora o Real Madrid já está aí com uma derrota e um empate. Uma vitória, um empate, uma derrota, 4 pontos. E o Barcelona lá na frente com 7 pontos. Vamos tentar passar e deixar o Real Madrid muito atrás. Se nós for tropeçando depois, nós já estamos bastante na frente do Real, tá bom? Mas o líder, por enquanto, nós estamos na vice-liderança. O líder é o Atlético Club, com 9 pontos. Ganhou as três partidas. Jogando muita bola aí o Atlético Club. Essa Liga Espanhola vai ser bem equilibrada, tá bom? Então, 7 pontos estamos. Estamos invicto, ainda não perdemos. E finalmente o Real Madrid perdeu a primeira e empatou outra, tá bom? Vou ficando por aqui, eu espero que vocês gostaram do vídeo. Se gostaram, não esqueça de deixar o gostei, se inscrever no canal. Até o próximo, até a próxima, valeu! E fui, pessoal. É isso aí, a próxima é a chance de ficar na frente de vez do Real Madrid. Oi!